Aqui, ó, já na chegada tem um mercado ali, ó. A gente tá precisando fazer compra, né? Nossos armários estão vazios, a gente precisa ir urgentemente no mercado. Pô, a gente comprou bastante coisa, né? O carrinho veio cheio. Saúde! O que passou? Não. E acabamos de chegar do mercado, aqui estão nossas compras. O carrinho veio cheio. E fala aí, amor, tu achou barato ou caro a nossa compra? Olha, eu achei barato, porque a gente pegou alguns itens que são geralmente caros, né? Como camarão, carne, e deu um valor bem acessível. Vocês acham que a Argentina tá barata ou tá cara? E agora a Karina já guardou aqui a maioria das compras, né? A gente guardou. Nós guardamos as compras, mas mais ela, porque ela que organiza tudo aqui. E Gente agora... do céu, comenta em casa se o teu homem também não consegue fazer as coisas caber no armário, né, amor? Ou ele tu organiza, mas do jeito dele, só que ele não deixa as coisas compactas assim pra caber tudo. Sobrou pra mim ainda, gente. Eu só tava aqui comentando que a gente tem que sair logo, que, né, que tô suando aqui, tá um calorão. Tá muito quente e o mercado tá fechando. O mercado tá fechando, então já somos aqui os últimos samaritanos aqui do mercado. Eu queria tentar dormir aqui no mercado, gente, porque pelo que a gente olhou ali, eles não fecham o estacionamento, então não sei se eles iriam expulsar a gente, acho que era ok a gente dormir. Mas a gente não conhece a região, vamos garantir, não sabemos que hora que abre amanhã, a gente precisa fazer as coisas. Então vamos pro nosso próximo ponto de apoio aqui, ver como é que vai ser e fazer a janta, que eu tô com fome. Eu também tô com fome e com muito calor. Para que tu tá com fome. Suando, coitadinho. Suando, vamos. Vamos, gente. It's not easy living when my fingers cross. Chegamos aqui então, né, amor? Estamos viciados em praças argentinas, não? Chegamos, mais uma praça aqui, parece ser um lugarzinho bem legal. Eu só vou ver aonde que o sol vai nascer, pra gente deixar a nossa geladeira aqui, ó. O sol vai nascer bem aqui, ó. Deu boa. Acertamos o lugar. Mostra aí pro pessoal, já que você tá fazendo esse mistério. Eu tenho um aplicativo, gente, que ele chama Skyview Light. A gente vai deixar escrito aí pra vocês verem, que ele é ótimo. A gente consegue ver as estrelas, os planetas, as constelações, o sol e a lua. Então ver o sol, na verdade, é muito bom, porque a gente sabe em que lado que o sol vai pegar de manhã e de tarde, né? No nosso caso, a gente utiliza pra duas coisas. A primeira, não deixar ao lado da nossa geladeira virado pro sol, pra não esquentar tanto a geladeira ali e também economizar energia. E também pra ver se as placas solares vão pegar sol desde cedinho, né? Ó, então tem a setinha e esse aqui é o caminho do sol. Então ele me diz certinho, ó. Às 5h30 o sol vai estar aqui. E aí quando ele começar a aparecer, às 6h30 ele vai estar aqui e daí vai subindo, ó. Subindo 7 e pouco, 8 e pouco. Então a gente vai conseguir carregar as nossas baterias desde de manhã, porque a gente não deixou nada aqui atrapalhando. E também não vai pegar na nossa geladeira desde cedo, então ela vai ficar mais geladinha. E outra coisa muito boa também, o sol vai começar batendo aqui na frente, né? Isso faz com que a cama que ela atrás também não aqueça muito. Tem isolamento térmico? Tem. Mas mesmo assim é bom evitar de deixar que o sol já fique batendo desde de manhã ali na traseira da van, porque senão a gente sente mais calor do que se pegar aqui na frente, né? Então, galera, acabamos de chegar aqui, parece um lugar muito seguro, né? Tem até a delegacia da polícia aqui do lado. E tem até um carrossel, gente, aqui na praça. Carrossel, isso aí quer dizer que o negócio é seguro, né? Enfim, aí vamos fazer agora a nossa janta. Então, o que vai sair aqui hoje, amor? Vai sair uma carninha picadinha, fritinha e uma guacamole pra comer com Doritos. Então vai sair quase um nachos, né? É isso mesmo? Mais ou menos. Mais ou menos. Vamos fazer aquele mexicano. Não, mas esse vai ser bem menos coisa, né? Menos coisa. E aqui a chefe pediu, né? Era pré-requisito pra sair uma janta, era ter uma bebidinha. Então fizemos um drink aqui com gin e energético. E um drink barato, gente. Dessa vez não tinha no mercado, então a gente não mostrou pra vocês. Mas outra vez a gente foi no mercado, a gente comprou esse gin aqui, que custou R$55, gente. E o Red Bull aqui tá custando R$3 e pouquinho. Dá até mais gosto de tomar o negócio. Galera, acho que vai dar ruim na guacamole. Isso aqui foi o que a gente conseguiu aproveitar, o resto tá muito duro. E em teoria, o abacate já deveria estar bom. Então, não sei como vamos fazer, acho que vai ser carninha com creme. Porque realmente... Que dó. Não, detalhe. Olha, meu Deus do céu. Detalhe é que a gente comprou tudo porque a gente tinha abacate passando, né? Mas olha, não faz sentido, a casquinha dele tá bem pretinha, era pra ele estar super. Aí tem alguns cremosos, ó, maduro. esse aqui é cremoso. Deveria estar assim, ó. Deveria estar assim cremosinho, né? Mas tem uns que estão uma pedra aqui, então... Sei o que faremos, talvez comemos isso aqui de guacamole e o restante a gente come puro. Sujou? E também. Não vou falar nada porque eu também tô de creme.
Gente, ficou muito linda a minha cebola. Meu Deus. Gente, só pra vocês não dizerem que é exagero, olha só a proporção. Eu cortei um tomate, uma faixa de cebola e o abacate. E olha só o tantinho de abacate que tem. Então vai ser apenas um coadjuvante o abacate nessa guacamole. Na verdade, tudo vai ser coadjuvante, porque eu tô aqui cortando a carne e aí a gente não achou carne moída. Então eu falei, não, eu pico na faca mesmo, né? E dá muito trabalho. Aí eu piquei só um bife e meio e falei, é isso, não vou picar mais não. Gente, sério, 150 gramas de carne aqui pra gente dividir em dois. Vai ser isso. É só aperitivo porque afinal já é noite, não precisa comer muito, né? É isso, ainda bem que a gente comprou 2 Doritos, então se enche de Doritos qualquer coisa e deu boa. Hoje a gente começou a entender o que é o conceito minimalista, né, amor? Que fazia tanto tempo que a gente tava tentando entender. Tamo na Olha dieta. só, um tantão de carne. A gente já comprou pouco, né? Já comprou 300 gramas. Aí eu fiz metade. Fez metade. Tá ótimo, Tá ótimo. Pra noite tá bom. ruim. Aí tá lá o guacamole, o cream cheese e também o Doritão pra encerrar a noite, né? E claro, no freezer tem o quê? Tem uma geladinha, né, pra gente. Então, e olha só o capricho do prato desse homem. Você sabe quando tem pouca quantidade, a gente faz aquilo ali vira gourmet, né? É gourmet, verdade. gourmet. Amor, mas olha só, deu um pratão, Não, né, deu um pelo prato amor? bom. Na Olha verdade, só. Na verdade, a gente tava até comentando que se fosse um Rapidez, alguma coisa assim, isso é a quantidade exata pra fazer um burrito, comer e ficar satisfeito, né? Não precisa comer mais. Então acertamos a quantidade bem no fim. É uma porção pra cada um, né? É, tipo assim, queríamos isso, sabe, gente? A gente queria essa quantidade, tranquilo. Não, assim, ó, se tivesse a gente comeria mais, mas isso aqui Já eu é acho que tá bem ok. É. Isso. Peraí. Jesus amado. Vamos comer que a noite tá boa. A noite tá boa. A noite tá boa. A noite tá quente. Tá quente. Bom? Comer? Essa carninha É pouca, mas é boa. é pouca, mas é boa. Vamos jantar e daqui a pouco a gente volta já de manhã. Então, informativo de última hora, a gente não gravou ali porque tava meio na correria. Eu gravei um pouquinho com o celular, a gente vai colocar umas imagens. O Wellington trocando o pneu, eu preciso registrar. Que isso? Mas basicamente a gente ouviu um barulho bem forte de um carro, meio que parecia batendo. E na verdade, uma mulher com suas 2 filhas acabou batendo no meio fio. E aí entortou um pouco a roda, a gente teve que Estourou o pneu. Estourou o pneu. E aí a gente foi, o Wellington trocou o pneu. Gente, olha o estado dessa criança. Gente, tá muito quente aqui. Deixa eu mostrar, pare quieto, mostrar. Olha isso, olha suas mãos, mostra suas mãos. Aqui, ó. E tá muito quente, tá tipo 32, 33 graus, agora é meia-noite. Então passei calorão lá, mas deu tudo certo. E aí ela já ofereceu também pra amanhã, se a gente quiser ligar a tomada, convidou pra tomar um mate junto com eles lá. Então provavelmente amanhã, se nós formos lá, a gente mostra isso pra vocês. E eu acho que a gente vai porque a gente tá precisando de tomada, né? Mostra aí a nossa bateria. Olha só, ela tá 11.2 com a geladeira ligada, né? Que realmente tá muito calor, então a geladeira tá ligando direto e aí a nossa bateria tá caindo bastante. Ela tá carregando bastante durante o dia, né? Chega a ficar cheia, só que como tá muito calor, a geladeira não tá desligando. É, então acaba que gasta muito, né? E faz mais ou menos 1 mês e 5 dias que a gente não coloca na energia elétrica, não carrega ela, só com a energia solar. Mas agora realmente foi necessário, né? Ao longo dos dias, e hoje deu uma chuva, uma garoa, então a gente vai precisar amanhã pra trabalhar, pra colocar tudo em ordem. E agora, vamos pro banho, né? Uma ducha, por favor, que eu tô precisando. E ducha gelada, porque tá muito, muito quente. E até amanhã, agora sim, né? Que não aconteça mais nada. Bom dia, né, pessoal? Já começamos o dia assim, basicamente. Comecei aqui o dia derramando leite. Começamos a conversar aqui, a hora que vi já tava esparramando leite por toda a casa aqui. Então agora estamos tomando um café da manhã. Com menos leite, né? Porque derrubou metade. Então, café temático, média lunas. Que a gente comprou no mercado e bem gostosa, né? Diga-se Muito de passagem. boa. E um cafezinho. Então ficamos ali o finalzinho da manhã e também o início da tarde na cama, assistindo um seriado. E a gente comeu tanta média luna que não estamos nem com fome pro almoço, né?
É verdade, eu especialmente fui muito a média aluna. E agora a gente tá dando uma ajeitada na casa porque vamos onde? Vocês lembram que a gente comentou ontem que a gente ajudou a trocar o pneu de uma senhora, né, que acabou furando o pneu aqui perto. Então ela perguntou se tinha alguma forma de retribuir, a gente convidou pra tomar um mate com ela, né, tomar um café da tarde. Então a gente tá ajeitando a casa tudo aqui e nós vamos lá na casa dela fazer uma visita. Provavelmente ela vai querer conhecer, ontem ela se interessou bastante pela casa rodante, então a gente vai lá, curtir uns momentos lá. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui a praça que a gente tá ficando, porque a gente chegou ontem à noite, não deu pra mostrar muita coisa, mas também é uma praça bem diferente daquilo que a gente tá habituado, né? Tem até um carrossel, gente, eu fiquei impactada com essa informação. Então vamos lá ver. Então cá estamos na Plaza San Martín. É uma história bem curiosa, porque na verdade a gente colocou um ponto no Overlander, o GPS do nada trocou o ponto e a gente acabou aqui numa praça muito legal de ficar e, claro, dadas as devidas proporções, que lembra a praça que a gente estava lá em Concepción. Aqui tem um parquinho já aqui ao lado, tem um carrossel ali que é instalado no parque, não é um parquinho de diversão, não, é um carrossel que tem aqui na praça. E aqui ao lado então da praça a gente está estacionado com a nossa van. Aqui atrás a gente tem também um mercado, que é o dia. Se paga mais é porque você quer, esse é o lema aqui do mercado. E essa praça me lembra de Concepción, porque tem sim algumas construções mais históricas, tem a igreja, o sino aqui à noite fica tocando bastante. Esse foi o barulho que a gente ficou ouvindo aqui à noite ontem. E acho importante comentar aqui que nas cidades que a gente passou, a gente observou nas praças, nos espaços públicos, muito zelo e também preservação. Então as praças são muito bem preservadas. Em ambas as praças que a gente ficou, tanto lá em Concepción quanto aqui, a gente via pessoas cuidando, cortando grama. Onde tem banheiro, os banheiros são limpos. Então isso nos surpreendeu bastante. E para quem vive nesse estilo que é o nosso, principalmente em termos de pontos de apoio, né? Você consegue conversar com alguém que possa te fornecer um ponto de água, te fornecer informações e também preservar o parque, o que garante também melhor segurança. Todos los abrazos del mundo me da. Mi alma se desborda de emoción. Nunca antes sabía. Então, como vocês puderam ver aqui, a praça oferece um ambiente bem legal pra gente ficar. É um pouco mais barulhenta, né? Bem movimentado aqui, então a gente tá bem no centro da cidade, aparentemente. Mas apesar de ser movimentada, né, tem bastante criança, bastante família, então a gente tem a impressão que é muito seguro, né? Isso. E até altas horas da noite as pessoas estavam passeando com as crianças, né, empurrando carrinho de bebê. Então, aparentemente é um lugar bem seguro, né? Então pra gente é muito bom ficar aqui. E aí também deu pra perceber, né, que o tempo tá bem nublado, a previsão de chuva pra amanhã e próximo dia também nublado. Então a gente vai precisar recarregar as baterias e vai usar esses dias ao invés de passear para nos organizarmos, né? Então os próximos episódios provavelmente vão ser de rotina, a gente vai organizar aqui o motorhome. A gente tá pensando em ir pra um camping, então hoje a gente vai na casa da senhora que a gente ajudou ontem e amanhã a gente tá pensando em ir pra um camping porque a gente precisa trabalhar no computador, precisa organizar o porta-mala da van, que tá lavar roupa. Lavar roupa. A gente também quer fazer um tratamento aqui nas madeiras, né? De novo, que já foi feito, já foi passado stem, mas a gente quer lixar e fazer de novo esse tratamento, então a gente precisa de um lugar que a gente possa abrir a casa, né, e não, obviamente, num lugar público, assim, né, que incomode as outras pessoas também. Literalmente botar a casa em ordem, né? Botar a casa em ordem, botar a vida em ordem, né, porque a gente precisa resolver bastante coisa. Então é isso, e agora vamos pra lá, né? Agora vamos pra lá. São Francisco, chegamos! Beijos girando que nós estamos em Gualeguaychu. E olha só que legal, agora a gente tá chegando numa região totalmente diferente de Gualeguaychu, né? Que é uma área que é a comunidade Pueblo Belgrano, que eles chamam aqui. Aí é uma coisa assim, não digo rural, mas é um pouco mais afastado assim do centro da cidade, né? Então é mais tranquilo, assim, as casas são mais longes, não tem o asfalto, né? Nem calçamento, então é uma coisa mais tranquila, assim. Y vos ahora estás grabando. Y hago primer plano. ¿Pero qué pasó? ¿Pero qué pasó? Ya le explico. Y vio a dos chicos ahí y se quedó mirándolos. Como que bueno, se quedó mirando y no miró la calle, lo que tendría que hacer mientras manejabas. Entonces estaba mirando, manejando. Le interesó, la cosa le interesó. Me llamó la atención porque la verdad que eran muy bonitos. Encima me dio una vergüenza.
Y me tragué el cordón. Cordón para ustedes es como... La subidita. Ah, ok. Sí, el escalón ese. Sí. No, y encima yo vi la casa de ustedes. Y yo digo, bueno, me estaciono acá. ¿Y qué hacemos, mami? ¿Qué sé yo? Le digo, por lo pronto me voy a estacionar acá. Yo ya estaba tomando un remis, tipo su auto. Yo, o sea, por acá se acostumbran mucho a alquilar tipo autos así para ponerle, vayan muchos adolescentes, se meten y tipo lo llevan, por ejemplo, a otra parte de Entre Ríos, a un boliche y cosas así. Entonces yo pensé que era tipo eso. Y no, era una casa grande. Yo me dije como, ¿qué? Porque nunca había visto, tipo, o sea, como que había visto grandes, pero no como así. No, pero hermosa, yo me quedé fascinada. Y yo te decía que yo tengo una prima que vive acá en Entre Ríos, en otro departamento que se llama Gualeguaychu. Tiene también una casa así como ustedes, Rebate. ¿Cómo se llama? Un motorhome. Y se recorre, bueno, ya se recorrió todo el país, prácticamente se fue al norte, de Argentina al sur, a todos lados. Y después se fue a Chile, se fue a Uruguay y ella es grande, es un matrimonio grande, ¿no? Ya son abuelos, pero igual son jóvenes. No importa, ¿no? E agora, amor, o que estamos provando aqui? Estamos provando... Agora a gente já provou o mate argentino e agora a gente vai provar a... Como chama? Fernet com coca. E tem uma proporção que é 70% coca e 30% Fernet. É isso? Sim. Agora eu vou provar, ver se tá certinha a proporção. Não, e olha só que os bastidores, olha essa galera. Só mulheres aqui fazendo os bastidores aqui. Tchau. Não. Tchau, Brasil. Salud. Tchau, Brasil. E aí, amor, gostou? Vou provar de novo, que eu provei. É uma cuba, quase. Vamos, porque no le entiendo nada. Nossa, que suspense! Calma, Ah, tem que pelo sentir. amor. O gosto lembra bastante o de coca, mas com um amarguinho assim no final. É gostoso? É bom? Prova aí pra você dizer o que que você tem como... Es medio maravilla. Agora sim, vamos beber e vamos dar uma... Então, o quê? Dar um parecer... Oh, é bom? É bom. Mano, esse é meu. E olha só, hoje aqui a gente vai ter uma noite gastronômica e já começamos aqui com os caramelos, aqui com as balinhas que nos trouxeram aqui, ó. Totalmente gastronômico. É bom, né, essas balinhas? É bem gostosa. Essa aqui, ó, ela vem com alguns animais aqui, vem informações de animais. Então, a Argentina culta Não, até um nessa país parte, muito né? culto, gente, porque olha, realmente, diz a altura, a velocidade do animal aqui. E agora nós vamos pedir 4 pizzas. Quantas pizzas? 3 pizzas? 4 pizzas? Comemos mucha pizza. Mozzarella. Elas iam pedir 2, aí souberam que o Wellington vinha e pediram mais 2. Só por causa... Porque eu como muito. E aí, ouvi dizer que 2 pessoas aqui vão cantar hoje. Vão cantar, não? Vas a cantar ou não? Ah, não. Não, para a câmera? No, gato. Tiene que mostrarlo. Gente, assim ó, papo vem, papo vai. O pessoal começou a falar em música, né? Alguém faz aula de canto e tudo mais. E aí nos surpreendemos com... Como é seu nome? Mi nombre es Aymara. Aymara. Que música que você sabe? É o dia que eu saí de casa, minha mãe me disse, filho, vem cá. Só me molhou os cabelos, suando Meus olhos. Começou a falar, mas mamãe sabe que não é coisa grande, filho, passa. Gente, muito bom, isso é cultura, né? Daí eu perguntei, conhece mais alguma? Conhece qual? Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Melissa, assim você me mata. Ai, Gente, precisamos de mais alguma coisa? Não, né? Então com isso a gente vai encerrando esse vídeo. Se você gostou, deixe seu like e seu comentário. E também se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E siga a gente também nas outras redes sociais, @RotaSecalpladas. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! tchau. Então vamos pro nosso próximo. Então vamos pro nosso... Mas é nessa cidade, né? Então vamos aqui
E a previsão é que isso e vai colocar carregar as baterias, né? É isso aí. E aí então a previsão. E aí você. E aí isso ajuda bastante, principalmente você consegue conversar com alguém que. Por acaso rodante. Esto va, baralho. Esto es bueno.